Oi, gente! Hoje eu vou preparar esse peixe e vou compartilhar aqui com vocês. Aqui eu tenho farinha de arroz, eu vou colocar um pouquinho de sal na farinha. Esse peixe, ele estava congelado, eu ganhei de um amigo e eu tirei ele cedo do freezer, já tá descongelado. Eu vou temperar ele agora e vou mostrar para vocês os temperos que eu vou usar. É tudo muito simples, mas fica bem crocante e fica muito saboroso. Eu vou espremer meio limão. O limão ajuda ele a ficar mais crocante, bem amarelinho. Esse tempero eu fiz agora, que tem sal, alho, pimenta malagueta e açafrão. Eu amo açafrão e no peixe frito fica muito gostoso. Quem não gostar também não coloca. Aqui é só passar bem nos pedaços, deixar bem coberto com o tempero e empanar na farinha. Eu coloquei o sal na farinha porque ele vai ficar, não fica aquele empanado sem gosto. A farinha temperada ela fica mais gostoso, fica com o tempero na farinha aparece. Aqui é só empanar bem, passar bastante farinha nos pedaços até ficar assim, bem coberto pela farinha e bem sequinho. Agora vamos fritar. Eu vou usar aqui óleo de milho, uma quantidade boa para que o pedaço não grude no fundo da panela. Para testar se o óleo está quente, coloca um pedacinho. Se tiver saindo as borbulhas bem, já fritando, está no ponto. É só colocar para fritar. Não coloca muito, porque a gordura vai esfriar e seu peixe não vai ficar legal. Aqui eu vou colocar apenas 4 pedaços. É só aguardar ficar bem douradinho. Eu vou usar farinha de mandioca para colocar os pedaços já fritos, mas pode ser usado um papel toalha. Como aqui a gente ama farinha, eu vou usar a farinha, depois eu aproveito ela para outra coisa. Olha só, ele já tá bem douradinho por causa do limão e do açafrão, mas ainda não tá sequinho. Vou deixar mais um pouco. Pronto, agora já tá bem sequinho. Eu vou retirar da gordura. Colocar aqui sobre a farinha, que a farinha absorve toda a gordura dos pedaços, fica bem sequinho. Agora eu vou colocar o restante para fritar e daqui a pouquinho já tá tudo pronto. Já ficaram pronto do peixe. Ficou bem amarelinho, bem sequinho. Espero que tenha gostado. E esse foi o nosso vídeo de hoje. E até o próximo. Tchau!